Acho que era junho de 82. Eu sempre esqueço do dia, mas lembro do mês. A gente mal se conhecia, nos vimos apenas uma vez. Mas foi com uma fotografia de um velho filme francês. Não fosse a roupa que eu vestia, naquele estilo new, quem sabe eu conseguiria chegar perto de você. Quase 16. Ninguém me conta.